ao conjunto de leões que veio de Itapajé, onde a minha terra, hoje é a minha terra. Eu estou lá hoje, é a minha terra. Vamos lá. Dando glória a Deus. Eu trago um abraço da Igreja Mãe do Estado do Ceará, a Igreja de Tejuçuó. Meu pai traz um abraço para toda a sua família, pastor. Toda a igreja traz um abraço a Tejuçuó. Festa bonita. Quem quer ouvir a voz de Deus aqui esta noite? O congresso feito é para os louvores, adoração, mas tem que ter a mensagem. Vamos continuar ouvindo a voz de Deus, amém? Só quem é pentecostal, me dê uma glória a Deus aí. Aleluia, estamos me sentindo em casa, mano. Queridos e amados irmãos, sem perca de tempo, abra sua Bíblia no livro de João, capítulo de número 20, versículo 1. Livro do evangelista João, o evangelho de João, não a carta, o evangelho. O evangelho de João, capítulo de número 20, versículo 1. Abra sua Bíblia no Novo Testamento. Eu costumo dizer o Segundo Testamento, porque na minha concepção eu acho que a Bíblia foi separada errada. Quando os judeus foram separar a questão de Novo e Antigo Testamento, acho que foi muito errado. Porque na Bíblia, na Palavra de Deus, não tem nada de Antigo. Então não era para ser Antigo Testamento, era para ser Primeiro Testamento e Segundo Testamento. Porque a Palavra de Deus se renova a cada manhã, quem crê diga amém. Então não tem nada de antigo na minha Bíblia. Foi escrita há mais de 2000 anos atrás, mas ela sempre se renova toda manhã. Não é verdade? Não é verdade? Quem é que lendo esta palavra que não chora? Não tem quem. Livro de João, capítulo de número 20, versículo 1. Quem encontrou, diga amém. Diz assim a palavra do Senhor: no primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao sepulcro de madrugada, sendo ainda escuro, e viu que a pedra fora removida do sepulcro. Repita mais uma vez o versículo primeiro, a parte B do versículo que diz: e viu que a pedra fora removida do sepulcro. Repita comigo: e viu que a pedra fora removida do sepulcro. Feche sua Bíblia, vamos ler apenas um versículo. Por gentileza, curve sua cabeça e feche seus olhos. Eu não queria, se pedir fosse muito, fizesse um fundo musical no teclado, por favor. Obrigado. Querido Deus e eterno Pai, estamos mais uma vez na tua presença, Pai. Queremos, ora, te apresentar a palavra que foi lida. Não estou orando para abençoar a tua palavra, porque a tua palavra já é abençoada. Eu estou te clamando para preparar o nosso coração a ouvir a tua voz. Eu estou orando e clamando, preparar o nosso coração a ouvir a tua palavra. Deus, fala conosco através da tua palavra, Senhor. Eu te agradeço em nome de Jesus. Queridos e amados irmãos, o texto ora lido no livro de João, no capítulo de número 20, versículo 1, na minha concepção, é um dos momentos mais lindos da Bíblia Sagrada. No livro de João, no capítulo de número 20, versículo 1, todo o seu contexto, João expressa claramente, com todas as letras, um dos momentos mais cruciais da Bíblia Sagrada ao mesmo tempo. É. Além de ser o momento mais bonito, mais lindo da Bíblia Sagrada, é o momento mais crucial. Jesus veio à terra com um único intuito. Jesus não veio à terra para ser mais uma religião. Jesus não veio à terra para confundir o homem. Jesus não veio à terra para deixar o mundo no caos. Jesus veio à terra não como religião. Jesus veio à terra como o Senhor e Senhor manda. Jesus veio à terra para ser o caminho, a verdade e a vida. Porque o homem tinha se corrompido com o tempo, e religião não salva ninguém, e religião não salva crente. Religião não quer dizer que você tem um passaporte para o céu, pois o único caminho que leva o homem ao céu é Jesus Cristo de Nazaré. E você tem sorte, olhe para o irmão da direita e da esquerda e diga: você tem sorte, porque você serve a este Deus, você serve a este Jesus. Diga aí: você tem sorte de ter encontrado com Jesus. Você tem sorte de ter se encontrado com o Mestre. Ele marcou um encontro hoje com você.
Só quem viu adorar a Deus aqui, levante a sua mão e dê um glória a Deus. Vou perguntar de novo, só quem veio adorar a Deus, levante a sua mão e adore a Ele. Você está errado. Eu vim adorar, você estudou errado, tá? Você devia ter vindo de casa adorando. Pastor, tem gente que espera o congresso chegar para dar glória a Deus. Ah, tem que fazer congresso, tem que trazer pregador de fora. Aí Deus vai e traz a mesma mensagem que o pastor costuma pregar. É o Deus é o mesmo. O Espírito Santo é o mesmo. Pode trazer pregador de lá e de cá. Ele vai mandar você se converter, tomar jeito e conseguir o teu pastor. Eu vim como profeta de Deus esta noite. Quem crê, dê uma glória a Deus. Quem quer receber a mensagem que eu tenho para hoje? Você que pediu. O livro de João. Aleluia. Declara a morte do nosso Salvador. Mas antes que eu possa começar a mensagem, deixa eu dar uma introdução. Jesus veio à terra, e como todo líder e bom líder, Jesus teria que viver para ensinar. Então ele não foi e não se antecipou. Ele não colocou os carros na frente do boi. Ele seguiu como um bom líder. Ele nasceu, cresceu e esperou o momento certo para se tornar mestre. A Bíblia diz que Jesus Cristo nasce de uma virgem. Ele vai crescendo. Ele chega aos 12 anos de idade. A Bíblia diz que Jesus estava no templo aos 12 anos de idade. Estava conversando com os doutores. Eu vou lhe explicar esse momento. Segundo a cultura judaica, toda criança, os seus pais deveriam lhe ensinar o livro da Torá. A Torá nada mais, nada menos do que os quatro primeiros livros da Bíblia. Gênesis, Êxodo, os quatro primeiros livros da Bíblia. Toda criança deveria aprender os quatro primeiros livros da Bíblia. Deu 6 anos de idade, começava a aprender. Chegava aos 14 anos, os pais levavam o filho para o templo e ficavam diante a 70 anciãos. Aí eles perguntavam: o que está escrito em tal lugar? O que está escrito isso? O que está dizendo em Gênesis? O que está dizendo em Levítico? Se ele errasse, eles iam estender a mão e iria dizer: você não serve para ser discípulo, discipulador. Você não serve para ser mestre. Vá, cresça. Vai ser pescador, se mantenha com outra coisa. Líder, você não pode. Se eles perguntassem, o garoto tivesse respondido tudo, eles colocavam a mão no ombro e diziam: você é um líder. Jesus com 12 anos, era 14, Jesus se antecipou um pouquinho. Jesus com 12 anos, ele chega no templo, ele senta e começa a falar. Só que aí acontece um espanto. Por quê? Porque ele começa a citar Gênesis, Êxodo, Levítico, Salmos, Apocalipse. Ele começa a citar coisas que ninguém ouviu. E alguém pergunta e começa a perguntar ao outro: quem é esse garoto? É diferente. Esse aqui é diferente. Ei, ele está aqui esta noite. Só quem pode sentir ele. Só quem pode sentir ele. Levante a sua mão para adorar. Jesus vai crescer. Foi aprovado pela lei, pelos homens. Colocou a mão no ombro: você serve para ser líder. Jesus cresceu. Ele poderia muito bem fazer uma revolução na sua idade, quando jovem. Mas ele tinha que entrar de acordo com a lei. Se ele quebrasse a lei, que líder é esse que quebra a regra? Os fariseus e os saduceus estavam na cola dele. Ele infringiu a lei, a gente mete Bíblia nele. Vou lhe explicar um acontecimento. O pessoal chega para ele: Jesus, foi para apedrejar essa mulher. Foi pego em adultério, em pleno ato. Esses aqui são os procuradores de problema. Porque ele pegou aquela mulher em pleno ato. Ele estava procurando problema.
Para pegar a pessoa que está em adultério é difícil, imagine em pleno ato. Estava olhando pela brecha. Eles estavam procurando de tudo para infligir Jesus e deixar Jesus no canto da parede. Ele diz: a lei diz que é para apedrejar. Só que aquilo diz: se Jesus dissesse apedreja, iriam dizer: e qual é o amor que tu prega? Cadê o amor que tu prega? Queriam colocar Jesus no canto da parede, mas Jesus não é besta. Jesus pergunta: peraí, a lei diz para apedrejar, mas é os dois, cadê o homem? Peraí, quem tem o pecado? Quem não tem pecado? Atira a primeira pedra. Se é para matar quem tem pecado, apedrejar quem tem pecado? Quem é que não tem pecado aqui? Aí, ó, faltando as pedras. E o homem aí perdeu o negócio. Não adianta enrolar ele não, porque eu tenho um passado meio cruel. Vou soltar logo a pedra antes que sobre para mim. Vai soltando. Aí Jesus olha para a mulher e diz assim: onde estão os teus acusadores? Antes que eu comece a pregar esta noite, eu pergunto para vocês: onde estão os vossos acusadores? Deus me disse, desde quando eu entrei aqui, que Ele vai marcar este congresso. Ele não vai marcar por causa do homem. Ele não vai marcar por causa do pastor, por causa do pregador e por causa da banda. Ele vai marcar com a sua presença. Ele vai selar esta noite. E só quem acredita, levante a mão para adorar a Deus. Onde Jesus estava, havia multidão. Quem é que não queria estar perto de Cristo? No meio da multidão de criticador, de curioso, fariseu, os metidos a profeta. O homem aí é bom. Quantas e quantas vezes ele não ensinou por parábolas? Quantas e quantas vezes ele chegou para o sangue e disse: o que é que tu queres? Alabaracana rebela xeria. Quantas e quantas vezes ele chega para um coxo e diz: ei, toma a tua cama e anda. A lei proíbe, diz que é sábado, mas eu sou o Senhor da lei. Então toma a tua cama e anda. Esse é o Deus a que servimos. Esse é o Deus a que servimos. Esse é o Deus. Esse é o Jesus. O motivo de você sair da sua casa hoje, vestir uma roupa, colocar o perfume, vir aqui hoje para adorar a esse Deus, é esse o motivo. É por causa dele que você está aqui esta noite. Não é por causa do pregador, não é por causa da banda, não é por causa do pastor, não é por causa da igreja. É por causa dele, é por causa dele, é por causa dele. Só quem veio esta noite por causa dele, levante a mão e adore a ele, que é digno de receber toda a adoração. Jesus começa a incomodar. E o homem pode se candidatar a rei. Se ele candidatar, ele ganha. Vou entrar no poder. Vamos parar isso. Isso não é bom. Prenderam o meu mestre. Foi traído por um beijo. Hoje não traímos mais por um beijo. Não. Hoje traímos ele por causa de um celular. Hoje traímos eles por causa do pecado. Amamos o pecado. Estamos atracados com o pecado e não largamos. Não traímos ele com beijo. Traímos com atitudes. Não traímos ele com beijo. Traindo ele com o que falamos. Aleluia. Mas ele marcou um encontro contigo hoje. Eu estou feliz que o pastor Márcio não enviou o convite só para mim, não enviou o convite só para os gideões, não enviou o convite só para você, para os pastores, não. Ele enviou o convite para lá para cima também. Ele disse: Jesus, tu está convidado. Tu é um convite teu, é especial. A festa é tua. Se tu não estiver, nós não fazemos. Não iremos fazer. Se tu não estiver na festa, não iremos começar nada. E Jesus cumpriu o convite. Ele está aqui esta noite.
amarraram meu Cristo, levaram para Pilato. Eu não posso fazer nada. Leve para Herodes. Também não posso fazer nada. Ele disse, pois vamos decidir o povo. O mesmo povo que eu seguia, o mesmo povo que estava à busca de milagres, agora estava mandando crucificam. Posso começar a mensagem? O tempo vai passar um pouco hoje, mas é congresso. A glória a Deus. É congresso. Hoje você não vai assistir a novela, infelizmente. Não vai. Hoje eu acho que o horário vai passar um pouco. Você vai perder sua novelinha, perdão, me perdoe. Quem quer ouvir mais de Deus aqui esta noite? Quem quer ser cheio da graça, cheio da glória, cheio da sua presença? Quem é que quer sair transportando esta noite a lugar ao Espírito Santo de Deus? Na ponta do chicote tinha ferros de pontiagudos, dentes de animais. Uau! Quando puxava, entrava 3 milímetros na pele de Cristo. Quando puxava, vinha a pele com tudo. E ele não abriu a sua boca. Alguns historiadores dizem que abriram mais de 400 feridas nas costas de Jesus e ele não abriu a sua boca. Envolveram ele com um pano. Você sabe que quando ferida a gente coloca com algum pano e essa ferida seca, dá trabalho, irmão, para tirar, porque dói. Imagina arrancarem e abrirem 400 feridas ao mesmo tempo. Bota ele na cruz. A cruz era para Barrabás. Barrabás era um homem grande, Jesus era pequeno. Tiveram que deslocar o seu ombro. E ele não abriu a sua boca. A gente murmura por besteira, né, irmão? Reclamamos com Deus por não ter uma roupa nova. Reclamamos, ah, não vou pro culto hoje não. Abre o guarda-roupa, tá cheio de roupa. Não tem a roupa para ir pro culto hoje. Glória a Deus. Glória a Deus. E ele não abriu a sua boca. A cruz estava deitada para crucificar Cristo. Subiram, puxaram nas cordas. Quando ela colocou e entrou no buraco que tinha feito para a cruz e desceu, deu impacto. Poderia ser destruída as mãos de Cristo. Ele poderia ter caído no chão, mas com as últimas forças que ele tinha, ele posicionou as suas mãos e colocou-se para trás. Você acha que a cruz daquela época é aquela que passa por aí, Paixão de Cristo? Aquela raspadinha, pintadinha, era cheio de farpas. Quando Jesus encosta as suas costas, cheio de feridas abertas, as farpas começam a entrar, machucar, e ele não abriu a sua boca. Glória a Deus, glória a Deus. Dá-lhe água e lhe deram vinagre. Aleluia, meu Deus. Eu estou dando essa introdução para você entrar no espírito de adoração, para você entender a mensagem. Aquela cruz estava não qualquer pessoa que você conhece. Naquela cruz estava o nosso Redentor, o nosso Salvador, a essência da vida. Naquela cruz estava o teu amigo que não te deixa. Naquela cruz, quando todos te deixam, ele está ali do teu lado. Ele diz, eu estou aqui, filho, eu sei que você errou, mas eu estou na mão para você. Sabe quem estava naquela cruz? Jesus de Nazaré.
Ele morreu. E é aqui que eu começo a pregar. Quando ele morre, a natureza fica de luto. O céu desaparece. O sol desaparece. Fica tudo preto em pleno dia. O sol pensa consigo e diz: eu não tenho o prazer de brilhar. Eu não tenho para que brilhar se o sol da justiça se apagou. Eu não tenho para que brilhar mais. Tiraram o corpo de Cristo da cruz, o envolveram em lençóis, levaram ao sepulcro, colocaram em cercas, fecharam o sepulcro, colocaram guardas lá fora. E os discípulos voltam para casa triste. Todos vão voltando para casa. Acabou para nós. Tiraram o nosso líder. Tiraram um homem que não fazia mal a ninguém. Tiraram o nosso Cristo. Vou ter que me conformar agora. A morte é tão pesada que eles se esqueceram da promessa. A falta de Cristo é tão grande que eles não lembraram mais da promessa. A morte, ela não vê endereço de ninguém. A morte não pede licença para ninguém. A morte, ela não olha poder aquisitivo. Ela não olha a cor da pele. Ela entra sem pedir licença. Só quem está me ouvindo sabe a dor da morte é quem já passou. Só quem sabe o que a morte faz é quem passou por ela. Aleluia. Só quem sabe o que é morte é quando alguém que perde um ente querido que tanto amava. Aleluia. Você sabe o que é morte? Salomão diz que refletir sobre a vida, que aprender mais, prefira ir ao velório do que ao aniversário. Porque aniversário nos alegramos, feliz, legal. No cemitério lembramos que somos limitados, que somos mortais. Lembramos que somos necessitados dele. Eu estou sentindo a presença dele neste lugar, só quem sente. Só quem seja na presença dele, só quem seja na presença dele. Neste congresso unificado, ele vai impactar vidas de crente aqui. Você nunca vai sentir a presença que sentiu agora. Ei, você nunca sentiu, mas você vai sentir agora. Nesta festa, neste congresso, esta noite, vai marcar a tua vida. Um casal, aleluia, jovem, crente, servos do Senhor, aleluia, estavam querendo ter filhos, casados, tiveram o primeiro, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto, um dos seis morreu. Aleluia. Aquele casal, Senhor, eu quero ter mais um filho, mas não vou dar os seis. Começaram a orar. Oh, aleluia. Aí foram ao médico. O médico disse: você não pode engravidar mais. O seu útero está fraco. Os seus órgãos estão fracos. Você não tem possibilidade de gerar um filho. Mas podemos tentar. Tem um tratamento. Vou tentar um tratamento. Tentar um tratamento. Aquele casal, aquela mulher, teria de tomar todos os dias no mesmo horário um remédio. Passaram-se um mês, dois, três, quatro, um ano, dois anos, três anos, quatro anos, cinco anos, seis anos, sete anos. Todos os dias. Sabe o que é morte? A mulher consegue engravidar depois de sete anos. Vai feliz e contente para o hospital. Chega no hospital, o médico diz: a criança vai morrer.
Seu órgão não tem possibilidade de gerar esta criança. Vamos abortar. Ela olhou para o céu e disse: Deus, eu não aceito. Aquilo que tu me deste, gerado na oração, Satanás não mata. Aquilo que tu me deste, gerado através de lágrimas, Satanás não tem o direito de tocar. Deus colocou a mão no ventre daquela mulher e aquela criança nasceu. Tinha promessa para ser pregador e essa criança está pregando hoje em Jerusalém. Essa criança era eu. Eu era para ser uma porta, eu passei pelo vale da sombra da morte, mas Deus disse não.